Pronto, então chegamos aqui no camping, já vamos colocar a nossa barraca aqui e essa vai ser a visão que a gente vai ter ao acordar, então dá uma sacada nisso. Vou deixar aí também a descrição do local do camping. Então, o que, que eu fiz? Na realidade, como eu trouxe ali na SH aquela bolsinha cooler, que essa bolsa é muito legal para viajar com ela, vou deixar o link aí na descrição do vídeo. Vale muito a pena. Por quê? Ela vem com meus equipamentos de filmagem, carregador, power bank e tal. E quando chega aqui no camper ou numa pousada, ela vira cooler e a gente já, ó, colocou gelo aqui, ó. Então ela já tá aí prontinha para gelar aquela cervejinha, tá? A barraca. Como a gente foi acampar com os meus filhos, eles acampam nessa barraca, a gente viu que ela ficou molhada e acabou ficando com um cheirinho um pouco de mofo. Então a gente deixou aqui no sol um pouquinho, enquanto a gente vai começar a desarrumar a moto. E como é que eu faço para trazer as coisas todas aqui do campo? Aqui tem um pequeno ventilador USB, pequenininho. Aí aqui vem toalha, nossas roupas, cada um tem uma roupa dessa. Um pequeno banquinho, um outro banquinho de armar eu trouxe ali também. E aí a gente já vai, ó, botar aqui também, tem travesseiro inflável. E nesse lado de cá fica o colchão inflável, tem uma pequena bomba aqui, depois eu mostro ali quando a gente for encher. E do lado de cá ficou sandália, extensão, esse tipo de coisa. Então aqui ficou tudo organizado aí na SH. Beleza? Então vamos montar aqui nossa estrutura de camping e já já a gente começa a tomar uma cervejinha aqui com, como eu falei, uma vista sensacional dessa aqui, hein? Vamos lá. E eu comprei essa bombinha aqui no AliExpress, ela é recarregável e, cara, é bom porque ela enche demais um colchão inflável como esse, ó. A gente utiliza esse colchão que foi da Decathlon, muito bom também esse colchão, a gente não acorda com dor nas costas, então assim, é um investimento que vale muito a pena. E essa bombinha é legal porque ela é muito pequenininha, não ocupa quase espaço, recarregável e uma mão na roda. Comprei também no AliExpress. Essas coisinhas, velho, vale muito a pena comprar no AliExpress. E você não é taxado porque é coisa baratinha. Acho que essa bomba foi, acho que 60 reais. Eu vou deixar o link também na descrição. E o colchão com certeza é um investimento que vale muito a pena. Tudo bem, essa bombinha ela demora um pouquinho a encher, mas a gente nunca sabe, né, quando vem acampar assim, se vai ter ou não energia próxima. Aqui até tinha porque eu trouxe duas extensões, então foi de boa. Mas tem camping que você não consegue energia tão próxima. E assim, ela sendo recarregável, vale a pena. Eu deixei tudo certinho, toda carregada em casa. Aqui é só encher o colchão e só alegria. Então vamos lá, deixar ela trabalhar aqui um pouquinho. Tem que ficar esperando, dá uns 10, no máximo 12 minutinhos aí, o colchão tá cheio. Nunca medi não. Quem sabe um dia eu consiga fazer isso aí pra gravar em um vídeo. Mas aí vai ser lá pro destino arretado. E olha aí, ó, praticamente cheio já. E olha o tamanho da bombinha, ó. Muito pequenininha, velho. Realmente valeu a pena aí o investimento.
dia acordamos aqui no camping Mirante Alto dos Mouras e cara, a paisagem é surreal. Deixa eu virar a câmera aqui e mostrar para vocês. Então essa daqui é a vista que você tem ao acordar aqui, ó. Dá uma olhada na cor desse mar, velho. Cara, você deu uma conferida ali, né? Como é o amanhecer exatamente quando você sai aqui da sua barraca nesse camping, cara. O camping aqui é fantástico e uma coisa muito legal, ó. A SH, veja, ela ficou aqui próximo à barraca. Então, quando você também vem de carro, o pessoal que vem de carro também deixa próximo à barraca. Então, isso facilita muito porque você não tem que ficar carregando muita coisa do estacionamento. Normalmente os campings têm um estacionamento um pouco mais distante, então você tem que descarregar o carro todo, a moto. E dessa forma não, fica muito próximo. A gente montou aqui nosso acampamento muito rápido e a gente já foi curtir. Vamos dar uma volta aqui no camping para vocês darem uma olhada e conhecer um pouquinho desse espaço. Como eu falei, sempre que eu estou em algum lugar, o link está aí na descrição. Você já pode conhecer e de repente vir curtir um pouquinho aqui do litoral de Alagoas. Eu não sei como é que está aí a captação do áudio por conta exatamente do vento, né? Que aqui tem muito vento, mas vamos lá. Aqui, ó, como eu falei, ficou a SH. Aqui tem mais uma barraca. O camping está com pouca gente, então isso é legal porque a gente pode aproveitar mais, né? Aqui tem uma mesa de apoio, ó. Então, se você também não quiser nem trazer mesa, aqui já tem uma mesa grande. E aí a gente aqui também tem mais área para barraca. Tem uma área de fogueira, ó, caso você queira fazer uma fogueira também. E aqui, ó, tem mais áreas para armar barraca. Eu não vou falar muito alto, que o pessoal ainda está dormindo. Aqui tem, ali sim, tem um chuveirão aqui, ó. Se você quiser ficar dando aquela molhada, então aqui tem um chuveirão. Então você também pode utilizar esse chuveirão aqui. A gente utilizou um outro, foi bem legal. Aqui tem mais uma torneira, caso você queira lavar alguma coisa e tal. Tem mais essa, tem uma corda aqui, ó. Eu não sei, tá chamando de corda, mas deve ser uma fita. Uma fita para você praticar. Eu acredito que aquele slackline, se eu não me engano, acho que é isso, não sei o nome direito, não. Essa, isso aqui não tem equilíbrio nenhum para fazer. Ali tem mais dois gazebos, você também pode montar sua barraca lá embaixo. Tem mais outra barraca ali. Tem mais essa área aqui, ó. Olha aí, ó, o nosso pneuzinho aqui, ó, sendo utilizado de uma forma aí para contribuir com a natureza e não descartado no meio ambiente. Tem outra área aqui, ó. Tem mais uma mesinha de apoio aqui também que pode ser usada. E aqui tem como se fosse aqui um anfiteatro, onde você pode apreciar essa paisagem aqui fantástica. Tem mais duas barraquinhas ali e o camping ele finaliza exatamente naquela área ali, ó, onde você vê tem uma cerca de madeira. Uma outra coisa, tem energia, então você pode ver que pode puxar energia para a barraca. Eu puxei lá para minha também, dessa área aqui, ó. Então eu sempre trago a extensão exatamente para puxar a energia. E aqui você pode conferir um pouquinho do visual que você vai conseguir aqui, ó. E essa aqui que é a praia de Japaratinga. O que a gente vai fazer agora? A gente vai tomar café da manhã e vamos dar um pulinho lá na cidade para dar uma volta na praia. Então a gente, na realidade, como a gente veio de moto, né, aproveitou que não trouxe nada de comida, então a gente vai tomar café da manhã em alguma padaria lá e já dá um pulo para dar uma caminhada ali na praia. Com certeza eu vou mostrar tudo aqui para vocês, beleza? Então, cara, se você ainda não deu um like nesse vídeo, dá aquele like, fortalece isso, ajuda muito o canal. E também se inscreve. A gente tem vídeo aqui de segunda a sexta-feira agora, falando sobre scooter, viagem de moto, teste de moto. Então tudo você vai encontrar relacionado a scooter aqui no canal Papo Scooter, beleza? E olha aí, ó. Deixa eu ver se dá para mostrar. Essa camisetinha. Legal, né? Se você quiser adquirir a sua camiseta e levar a cultura da scooter, você pode entrar em www.euamoscooter.com.br, já garante a sua camiseta e colabora aqui com o nosso projeto. Vamos embora? Bora lá na cidade. Agora a gente vai sair aqui do camping, vai procurar uma padaria para tomar café da manhã, dar aquela caminhada na praia e voltar para arrumar tudo, porque TC vai passar aqui pelo alto posto às 12 horas e a gente retorna aí para Recife, beleza? Então vamos lá, vamos conhecer um pouquinho aqui do litoral de Japaratinga. Música.
agora chegamos aqui na praia de Japaratinga. Muito bonita aqui a praia. E o dia hoje tá lindo, viu? Deixamos a SH estacionada ali, ó. Ela ficou aqui, à beira-mar. E a gente vai só dar uma caminhada, dar um mergulho, voltar pro camping e arrumar as coisas. Mas vamos curtir um pouquinho aqui dessa praia maravilhosa. Olha aí, e aqui tem aqueles coqueiros inclinados, que é bem comum aqui no litoral de Alagoas. E a galera gosta de tirar aquela foto, né? Olha aí, fica bonito, paisagem. Acabamos de dar aquele mergulho nesse mar maravilhoso e a SH, ó, ficou aqui. A gente deixou ela aí, agora a gente já vai voltar pro camping para arrumar tudo, pegar a estrada novamente e dar um adeus a esse mar maravilhoso aqui. E agora a gente chegou na pior parte da viagem, né? Que é ter que desmontar tudo e deixar um paraíso como esse para trás. E a barraquinha já tá aqui, ó. Eu já abri aqui o colchão, ele já tá murchando. E eu digo a você, cara, esse colchão da Quechua é muito bom. A gente tinha um outro colchão inflável que a gente acordava quebrado. Esse daqui não, você acorda muito bem, dorme muito tranquilo à noite. Se você se mexer, ele não fica balançando a outra pessoa, então super recomendo. Ele é mais caro do que um colchão tradicional desse inflável, mas é um investimento que super vale a pena, beleza? Outra coisa interessante também é que a gente traz, ó, esse mini ventilador aqui, ó, portátil USB. Esse ventiladorzinho aqui, ele é legal porque quando a gente tá num campo um pouco mais quente, ele é bem útil, tá? Como eu falei, aqui a gente nem precisou, porque a gente deixou aberto aqui, a ventilação correu tranquilo. À noite eu tive que fechar, porque tava até bem frio. Então vamos lá, começar a desmontar aqui. Como eu falei, essa é a parte mais triste da viagem. Agora, depois de tudo arrumado aqui, ó, a SH, ela ficou como a gente veio. Colocamos aqui a barraca e o banquinho, os alfoges. Eu vou só apertar os alfoges, ó, porque eles estão um pouco caído esse lado de cá. Aí eu vou suspender mais, meio que para balancear. Esse lado daqui é sempre interessante ele ir um pouco mais alto, para que de jeito nenhum ele encoste aqui no escapamento, porque se encostar ele vai queimar o teu alfoge. O lado de cá não tem muito problema não, porque ali no CVT ele não fica batendo, não tem nenhum risco não, beleza? Então vamos aqui colocar aquela bolsinha, como eu já falei, vai sempre ali e é muito útil. Vou fechar aqui agora e pronto, pegar a estrada agora. E como eu falei, ó, deixar um pouquinho desse paraíso para trás. Então vamos lá, vamos pegar a estrada agora e a gente vai encontrar meu brother Haliel e a Titia Crazy. Eles estão vindo aí numa viagem muito legal, saindo lá de Vitória, no Espírito Santo. Então bora encontrar com ele na estrada agora.